Ah, o verão. Epa, sem ar-condicionado no carro não dá. Então corre na Panther Autopeças e resolve isso logo. Profissionais capacitados e qualidade que você confia. E depois é só curtir o frescor do seu ar-condicionado. Panther Autopeças, Avenida Assis Brasil 881, em Tapes. Este treinamento dos bombeiros será sobre salvamento, né, sobre incêndio, logística de incêndio, algumas etapas de resgate também em zonas de incêndio e também salvamento em difícil acesso, né, e sobre para bombeiros, que estão munidos de EPI, munidos de todo equipamento de salvatagem, né, e também vai entrar a questão do primeiro socorro. Então, aquela questão de primeiros socorros no pós-incêndio, no decorrer durante o incêndio, aonde um bombeiro vem a se queimar ou então vem encontrar alguma vítima com alguns ferimentos, até a chegada do serviço médico avançado. Né? Então, todo esse treinamento está sendo feito para eles nessa primeira fase. São os treinamentos que começam hoje e vai até amanhã. Né? Hoje estende ainda pela noite com atividades noturnas e amanhã vão ter outra bateria de treinamento. Também de salvamento e combate a incêndio, e ficando para junho uma parte mais aí aprofundada de resgate em zona urbana.